apoio. Mirada já tá aqui nervosa, gente. Tá nervosa. Tá nervosa. Pode fazer careta, não. Não tira a cabeça, não. Eita, 5 horas pra buscar a menina, não. Mãe, tem que ter pena da gente, que a gente é sua filha, mãe. Nem festeco. Aí, nada me liga no festeco. Quase na sua, Renata. Dois tecos. Dói? Dói. Tá bom, vou fazer mais não. Tá vendo, senhora? Dói. Tem outra vez. Mas já passou. Olha que lindinho, gente. Agora o outro lado. Bora, o outro lado. Vai, Renata. O outro lado. Tem que aproveitar logo. Eu tô nervosa já. Peraí. Tem que ser ligeiro, Rafa. Não pode passar, não. Menina, que negócio duro esse daí. Eu disse que esse aí tem um bolo, Renata. Olha aqui pra mim, Renata. E aí, chorou, passou mal. Dói, Renata, dói real. Ela tá se tremendo, Ei, agora esse daí eu sentia dor, viu? Eu também esse sentia dor. Você não viu, agora esse daí demorou. Dói, mas também não é uma dor assim. Não é a dor da mortão, né? Eu não sei a dor da mortão.